Salve galera, Walter na área, seja muito bem-vindo ao meu canal. Tô aqui subindo um vídeo, né, o react do Léo Stronda, vou deixar aqui na descrição. Vão lá que o som ficou sinistro. É, Rodrigo, quem diria, hein? Ô, Rodrigo, ô, depois vamos lá dar injeção na minha mãe. Dar injeção na minha mãe, minha mãe vai tomar a vacina da. Depois a gente vai dar uma lavada no carro, tomar aquele café da manhã que eu tô cheio de fome. A noite foi foda, né, pai? Carinha dele. Cadê o sorrisinho? Olha o sorrisinho dele. O bichão meteu meus kits todo, porra. Olha o jeito que eu tô, todo fudido. Devolve minha bermuda, velho. Essa aqui já é minha, pai. Olha, da hora. Ficou aqui, bem, mano. Véio, ficou bem, né, pai? A perna tá como também, né, filho? Vou usar essa aqui agora. Perna que eu te dei, o E braço cadê que eu minha, cadê te... minha? A perna que eu te dei, o braço que eu te dei, o peito que eu te dei. Tudo eu que te dei, tudo isso. Cadê minha blusa? Quem era você antes de conhecer o pai? Cadê minha blusa? Quem era você, menor? Cadê minha blusa? Sua blusa? É. Que porra de blusa? Eu peguei pra mim. Eu nem vi É você minha. usar ela. Você guardou? Não, é minha. É, guardei, porra. Tu me deu? Eu te dei o cacete. Caralho, você é um puta mal agradecinho, Te viu, viado? emprestei, filho. Pô, te Ela dei 10 é quilos, brava, velho. cara. Você Ela tinha é quantos quilos antes de começar a falar comigo? 66. E agora? 79. Porra, te dei 14 quilos praticamente. Tu vem, porra, pedir uma blusa? O que é uma blusa, viado? Parte que eu te dei, viado. Porra. Ô, Rodrigo, dá uma palhinha aí nesse computador aí, mano. Sério, eu tô editando os dias, tô passando mal veneno, tá travando pra cacete, mano. Eu vou formatar e apagar tudo. Não, aí não, né? Tá maluco? Não tem como você formatar sem apagar tudo, não? Tem como. Olha o CP do bichão marcando, marrando o cadarço. Toma. Cê é louco. Cê é louco. Confia, filho. É isso, galera. Vamos levar minha mãe ali pra ser vacinada. Queria levar meu pai também, mas meu pai tem que dar uma pá raiva, tá ligado? Daí tá estressado. Na moral. Aproveita um café da manhã no ponto lá da pamonha. Café da manhã. Que horas que vai ser? 1 hora da tarde. Puta que pariu, tudo errado. Ô, Rodrigo, não apaga nada não, que tem uma pá de vídeo pra meditar, hein, mano. Pra me soltar pra galera, hein. Uhum. Se apagar, fio, ó, cobre esse mano aqui, ó. Vai lançar mais vídeo durante uma semana aí. Tá lançando 3 vídeos por dia. Tem uns 6 vídeos pra editar, velho. Você tá em choque, mãe? Da vacina? Tá com medo? Eu sei que é tarde, né? Não, mas tipo. Você não fez muita questão de tomar, não, né? Mas é a primeira ou a segunda? Nenhuma. Tava sem sistema. E por exemplo, mas tem uma galera que não vai tomar não. Tem a mãe de um amigo meu, a mãe. Eu não sei, ela falou que não quer tomar. Até eu não tava muito afim de tomar, pra ser sincero. É, então, eu não tô muito afim de tomar. Você quer, Rodrigo, tomar essa vacina? Não, mano, mas. Então, eu tô vendo os efeitos colaterais que o pessoal tá levando aí. A tia Verônica, né, mãe? Ela ficou zoada, não ficou? Ela fica, ela se vacina da gripe, então, mas cada um tem um, né? É reação. É verdade. Mas é isso aí, galera. Tem que tomar injeção, fazer o quê? Eu tô correndo, mas tô vendo que eu vou tomar. Esse pau eu vou tomar até semana que vem. Você vai tomar quando, Rodrigo? É por idade a sua, né? É a minha sua, né? A minha não, pô, eu já posso tomar já. Já? Educador físico, aham. Uhum. Eu podia ser os primeiros, quando ela chegou no Brasil eu já podia ter tomado já. Eu que tô enrolando até agora. Tá de máscara? Tô, lógico. Máscara hoje em dia é igual cueca. Onde você vai, você tem que levar. No Brasil, quem não for outro país vai ter que só nem andar mais. Acho que na Suíça não precisa na rua assim, não precisa mais não. Só na Europa. Acho que Estados Unidos e Europa nem precisa mais, ô Vandinho. Ô Vandinho, meu garoto! O bichão tá barbudo não, fi, tá brabo, hein? Nossa, parece que o som tá dando agora, velho. Não dormiu nada, né? Nada. Não dormiu nadinha mesmo? Eu nunca aquela hora lá, dormi acho que uns 40 minutos só. Aí acordei, aí subi, falei, ah, vou dormir. Aí fiquei ansioso com o vídeo, falei, ah, vou editar vídeo. Melhor. Aí, pô, eu tava sem sono também. Quem? Um pouquinho, né? Vamos aproveitar aqui. Vamos ali, ó. Ali é o drive. Vou colar aqui na loja do parceiro.
E aí, bichão? E aí, bonitão? Da hora, firmeza? E aí, filho? Da hora? Tá gravando? Lógico, né? Você acha que não? Olha a loja do parceiro aqui. Tô com o Rodrigo ali, mano. Ele vai tomar uma agulhada ali. Tomar a vacina da Covid. Você mexeu aqui, Anderson? Mexi, mano. Deu uma mudada aí. Tá maior, né, mano? Da hora. Olha a loja do parceiro aqui. Vende roupa feminina, masculina. O bonezinho. A gente não pode ver um espelho, né? Que a gente quer dar aquela avaliada no shape. Só com medo ou cagona? O coração tá meio disparado. Relaxa. Tá com medinho de virar jacaré. Aquele braço é grosso. Aham. Diz que a mulher é grossa. A Goliana vai chegar esbagaçando tudo. Porque o povo tá com medo de... Porque tanta gente... Não, é porque na verdade eles estão mostrando porque tinha uma galera que tava puxando e não tava vindo nada. Tava aplicando óleo de cozinha nos outros. Sempre aquele vídeo que viralizou lá da veinha tomando injeção que não tinha nada? Só vento. Só vento na veia. Muita gente perdeu o emprego, tá? Por causa disso. É, pô. A pessoa fala que tá usando e tá aplicando na família. Ei, Bugossu. Muda nada, né, mano? Aqui quando eu era adolescente eu arrastava. É a mesma coisa. Eu pegava as novinhas aqui, mano, no centro cultural. É? Ó. Sofrendo antes da hora, né, velho? Agora já era, fi. Tá imune. Você é uma dose e só acabou, é, né? É, dose única. Sem felicidade, né? Já era. Minha mãe tá imune agora. Tô tranquilão, filho. Tô tranquilo. Isso aí, galera, finalizando aqui o vídeo, aquele banquete, comendo aquela torta, aquele suquinho de pamonha. Tamo junto, galera. Não se esqueçam de se inscrever no canal, curtir esse vídeo. Até a próxima. É nóis.